es cuarta racha. Es una inspirada, ¿no? Es un rato. Así vais a matar con balcón. ¿No? Mátala, levántala. Estaba guardando donde será. ¿Qué es lo que dice? ¿Qué es la casa de qué? Algo que ya comer ese rato. Está en aquel papel a cuatro. Pótala esa merda. ¿Eh? O pega o gallo, pega do rabo. Mas mais que uma pilha, pá. Tá aí. Bom, vergonha, então. Que maravilha. Pega do rabo, Zé. Assim consegue ver o rato. Deve ter que entrar no rato. Hã? Deve ter que entrar no rato. Está na vida da vida. Está onde, cara? Arrepentas e cortas rabo do gajo. O rabo do gajo ficou na mão. Mostra, mostra lá. É rabo do gajo. Ficou na mão. O gajo vazou por onde? Esse rato é fumado. Então, vem aqui para o outro. Porra, não tem mais rato? Esse para o outro? Vê se no pacote ficaram os filhos, ok? Não, não, não. Mas isso que nem de lixar. Eu já perdi apetite desse menu aqui. O menu é apetitoso, mas aquele rato ali é mais caro. Yeah, me entregou. Estava nesse pacote aqui. Não, mas rendi com o menu, só que o apetite foi embora. Até a próxima.